Em janeiro de 2021, o Ministério da Educação credenciou o campus de Matão da Universidade de Araraquara, UniAra. A primeira atividade realizada em Matão foi a instalação do Jardim dos Sentidos, com plantas medicinais. Os responsáveis pelo plantio foram alunos e professores do curso de Engenharia Agronômica da instituição, como explica a coordenadora do curso, Célia Correia Malvas. Inicia-se aqui uma das suas primeiras atividades com o curso de Engenharia Agronômica. Então, nós estamos instalando hoje um Jardim dos Sentidos, ou também conhecido como uma horta medicinal. É uma demonstração das inúmeras atividades que o curso vai poder desenvolver aqui na cidade de Matão para a sociedade. Dentro desse pilar de extensão, o nosso curso pretende desenvolver diversas atividades para a sociedade matonense, para toda a região, mostrando quais são as atividades que um engenheiro agrônomo desenvolve, quais são as suas atribuições, as competências que são necessárias para um profissional atuar. Dentre as atividades que os alunos desenvolvem, eles fazem atividades de pesquisa, atividades de extensão, e essa é uma atividade extracurricular que nós chamamos, em que os alunos recebem, funciona como horas, atividades para serem contempladas no seu currículo. A coordenadora enfatiza os benefícios à comunidade matonense, a implantação do campus e as atividades nele desenvolvidas. A UniAra, cumprindo o seu papel, né, como universidade, que tem dentre as suas funções o ensino, a pesquisa e extensão, vem para a cidade de Matão desenvolver as suas atividades. Então, além dos cursos que nós ofereceremos aulas aos alunos, o outro vertente, outro pilar da universidade, que é a extensão, prestação de serviço para a sociedade, é uma das atividades que o curso já começa a realizar a partir de hoje aqui na cidade de Matão. Nós trouxemos nesse momento alguns alunos de Araraquara, alunos do curso, desenvolvendo suas atividades dentro das disciplinas para prestar serviço aqui e implantar uma horta medicinal aqui no campus. O aluno do quinto ano, Fabrício, comenta a importância desse tipo de atividade para a integração entre as turmas, além de colocar em prática a parte teórica vista em sala de aula. Esse trabalho de hoje é importante para a união das duas turmas, do primeiro e do quinto ano, além de ser o primeiro projeto implementado no campus de Matão. E aqui estamos colocando em prática os conhecimentos adquiridos em sala de aula, com a implementação de uma cultura e tratos culturais. Esse trabalho vai ficar registrado como uma atividade desenvolvida pelos alunos do quinto ano. Então, convidamos toda a sociedade de Matão para vir conhecer o nosso Jardim dos Sentidos aqui no campus Matão da UniAra.